praticamente 11 meses. 11 meses atrás que a gente recebeu uma atualização no Bloxfruit que tinha prometido a Dragon e ela não chegou. E depois de todo esse tempo, eu já tinha até perdido a esperança de algum tipo de atualização nesse jogo. Uma fagulha de esperanças foi acesa. Sim, meus amigos, se você estava há milênios sem entrar aqui no Bloxfruit, sem se divertir, finalmente eu posso anunciar que oficialmente os administradores vão fazer um anunciamento, provavelmente o trailer. E eu falo isso por conta disso aqui. Esse aqui é o canal do Gamer Robot Oficial. Há eras que os Iolis vinham postando coisas aleatórias. Só que como vocês podem ver aqui, um vídeo está programado para hoje, 11 horas da noite, enfim, trazendo novidades sobre a nova atualização do Bloxfruit. E como vocês podem ver, eu acho que, enfim, vai ser o trailer, ou pelo menos alguns trechos de imagens da nova atualização, junto com a provável nova data da tal atualização que a gente tá tanto esperando. Tá, essa é a primeira vez que eu tô abrindo esse vídeo, e vamos dar uma olhada nos comentários se eles colocaram alguma coisa. Cara, por que tá com esse bagulho aqui do lado cinza? Mas enfim, pelo que eu tô vendo aqui, esse vídeo não vai ser o trailer da atualização. Ah, agora carregou, é um chat. Porque eles deixaram claro aqui na descrição do vídeo, né, como vocês podem ver, que o trailer vai sair em breve. Então acho que aqui vai ser um vídeo trazendo notícias, como o que vai vir, como se fosse uma nota de update, onde eles vão revelar aí provavelmente os estilos de lutas que vão chegar, se os mapas do CA1 e do CA2 vão ganhar rework, quais frutas vão chegar de novas e quais vão tomar rework. Eu acho, pelo menos, que esse vídeo vai ser pra isso. Até porque, como eles não vazam praticamente nada há muito tempo, a gente só descobria as coisas meio que com leakers que invadiam as coisas do Bloxfruit, né? E, obviamente, nem tudo desses vazamentos vão chegar. Então, provavelmente, eles vão deixar decretado aqui nesse vídeo tudo que vai chegar de novo nessa atualização. Tá, eu vim dar uma olhada aqui nos comentários. Inclusive, eu vou deixar um comentário. Quem viu esse vídeo, mano, vai lá dar um likezão no meu comentário. E como vocês podem ver, o Zot comentou aqui, né? E cadê? Oficialmente registrando a palavra em breve. Eu não vou mentir pra vocês, não, mano. Eu não entendi o que ele quis dizer aqui, não. Também tivemos um comentário do Kit Gaming que falou: uau, finalmente teremos uma notícia. Verdade, finalmente, oficialmente a gente vai ter alguma coisa. O Lucas Clash comentou: o Brasil não aguenta mais de tanto esperar. E acho que em relação aos administradores foi isso. E o Ken Roblox, que trazia vários vazamentos, falou pro Roblox se preparar, porque provavelmente vai cair. E na moral, mano, eu tenho certeza disso. O Bloxfruit é o top 1 de game mais jogado do mundo, do Roblox, pelo menos. E a galera já joga o jogo sem nem ter atualização. Eu não vou mentir, eu acho que vai bater papo de quase 2 milhões de players online ao mesmo tempo quando o jogo atualizar. E eu não vou mentir também, não. Eu acho que o Roblox não vai conseguir suportar. Só pra gente ter uma pequena noção, atualmente, depois desse pequeno anunciamento, os desenvolvedores do Bloxfruit atualizaram o jogo há 13 horas atrás, mas provavelmente com algum tipo de correção de bugs. Mas o jogo tá com literalmente 500 mil players ativo. Cara, isso é muita gente. E eu não vou ter imagens, tá ligado? Só que eu lembro que na última atualização que teve, eles tinham prometido a Dragon e tudo mais, o jogo chegou a bater quase 1 milhão de players. Se eu não me engano, bateu, mas a memória que eu tenho na mente é de 900 mil. 900 mil em uns quebrados, mas eu acho que chegou a bater 1 milhão. E de lá pra cá, de 11 meses pra cá, eu não vou mentir, a comunidade do Bloxfruit cresceu pra caramba. E eu tô falando, eu não vou mentir direto. E eu tenho certeza que agora vai passar de 1,5 milhão, pelo menos. Mas eu vou chutar grande e eu vou dizer que vai bater pelo menos 2 milhões de players se o Roblox não cair. E só fazendo agora uma pequena recapitulação do que pode chegar nessa atualização, a gente tem umas coisas bem interessantes. Começando aqui pelo perfil do Shaf, que foi um dos administradores que mais fez coisas no Bloxfruit,
a gente tem a tão esperada Angel Art, que é o novo estilo de luta dos anjos que vai chegar nessa nova atualização. Provavelmente mais forte do que a God Woman. E eu chutaria dizer que bem mais forte também que a Sanguine Art. Mas só chegando pra gente testar. Outra coisa, obviamente, né, que não pode faltar, é a tão esperada Dragon e suas habilidades que a gente teve muita print vazada. Como essa print aqui que o Chaff publicou. Outra print que ele fez aqui também foi essa que, bom, por mexer com fogo, eu acho que poderia ser a Dragon, mas ao mesmo tempo também não. Porém, fica incógnita aí, porque a gente ainda não sabe do que seria essa skill aqui, que tem um fogo azul e vermelho. Mas eu não duvidaria ser a Dragon, mas parece ser mais também um corte, como se fosse alguma habilidade de espada. Outra coisa que a gente teve vazado também pelo próprio Chaff foram novos encantamentos para as espadas. Provavelmente os espadachinhos aí do jogo vão ficar mais roubados ainda. Também o vazamento de uma habilidade de ossos, que eu não sei, mas provavelmente deve ser alguma fruta. Claro que o Rip Hydra não podia faltar nessa recapitulação, trazendo essas imagens aí pra gente que ninguém imagina o que deva ser. Mas talvez seja algum tipo de evento ou até a própria Dragon, porém eu acho exagerado pra uma fruta do jogo. Então talvez isso aqui seja alguma coisa relacionada a eventos. Habilidades também que lembram um pouco o estilo de luta do Zote, que provavelmente vai ganhar uma reformulação nessa atualização. Os novos cenários, hakis e também interfaces do jogo que o Rip Hydra publicou. Sem contar novos acessórios que ele tá utilizando aqui, né? Como essa nova arma que a gente nunca viu no jogo. Outra coisa absurda é que provavelmente a Dragon vai ser a maior fruta do jogo. Porque olha o braço, que aparentemente é da Dragon, carregando a T-Rex, que já é gigante. A T-Rex cabe na mão, aparentemente, da Dragon. Isso é se os administradores não estiverem zoando e aumentaram o modelo da Dragon só pra fazer esse vazamento. Mas se isso aqui não foi zoeira, mano, a Dragon tá loucura. Mais vazamentos aí sobre o novo haki da observação, acredito eu. Sem contar também que a gente pode ver as asas, que aparentemente são de uma nova raça, já que a fruta que ele tá equipada ali embaixo é a fruta da Portal. Então isso aí poderia ser a nova raça dos dragões, junto com essa nova lança, que é mais um item aí para nossa atualização. Continuando os vazamentos, né, ele mostrou as interfaces e também uma nova animação quando você tá tomando dano e também toma um knockback para trás. Ele também mostrou, obviamente, as interfaces e, como vocês podem ver, vamos ter reformulação do terceiro mar na Ilha da Hidra. E, na moral, mano, vai mudar muito o jogo. Como vocês podem ver também, uma nova animação do TP. E eu acho que é nesse vídeo que ele vai mostrar o Serpent Bow que tá nas costas dele. Olha aí, ó, mais um acessório pra dentro dessa atualização. Um vazamento também de uma bomba. E tem muita coisa que já foi vazado. Como isso aqui, que provavelmente é uma nova espada que vai chegar nessa atualização. Durante esses 11 meses, o Rip Hydra vazou muitas imagens de habilidades e os nomes das skills da Dragon. Então tem muita novidade que já foi confirmada oficialmente. Porém, tem muita coisa que está sendo deixada por debaixo dos panos, que muitos vazadores encontraram. Como mudar a coloração da Dragon e da Kitsune, só que não daquele jeito convencional que a gente passa nas argolas. E sim como se fossem skins de graça e pagas pra dentro do jogo. Mas de verdade, eu acho que essa atualização vai ser a atualização que vai mudar o Blox Fruit, porque vai mudar literalmente tudo, animação, knockback, provavelmente vai afetar um pouco no PVP da galera que já é acostumada, mas obviamente, pelo que tudo que a gente viu ali no Instagram, no Twitter, a gente pôde notar que o jogo vai mudar pra melhor. Não tem nem o que reclamar. Então lembrando, hoje 9 horas da noite eu vou abrir uma live aqui no canal pra gente ir conversando, dialogando, até chegar o momento que vai ser publicado esse vídeo e a gente assistir juntos. Mas enfim, rapaziada, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Aguardo todos vocês hoje à noite e vamos esperar essas novidades juntos e ver se realmente valeu a espera. Porque 11 meses não é pouca coisa. Falou, rapaziada.